Fala, meu amigo concurseiro, seja muito bem-vindo. Vamos lá conversar sobre um tema importantíssimo aqui para todos nós que estamos aqui nesse mundo dos concursos, tá certo? Autocontrole, como é que isso pode destravar a sua aprovação? Olha só, eu estou aí há mais de 15 anos no mundo dos concursos, nesse metaverso, né, concurso público, e eu tenho percebido que uma das maiores dificuldades dos concurseiros não é fazer revisão, questão, ter um bom material, tá certo? E o autocontrole vai influenciar diretamente nesse assunto sobre o qual nós vamos conversar hoje. Se você não me conhece, eu sou Bruno Bezerra, hoje eu exerço o cargo de auditor fiscal da Receita Federal, já fui aprovado em outros concursos públicos também, e a nossa missão hoje é trazer informação importante para você conseguir a aprovação. Então diz aí também o seu nome, a cidade de onde está falando, mandar um alô, mandar um salve, que nós já vamos partir diretamente para o nosso assunto, tá certo? Para a galera que não conhece Prof. Bruno Bezerra, tá aqui o Instagram, Prof. Bruno Bezerra. Depois segue lá, que todos os dias eu posto sacadas de estudos, conteúdos para que você estude em alto desempenho e chegue também até a sua aprovação. Se tiver alguém que já é pupilo, que já é nosso seguidor lá, diz aí, ou se você nunca seguiu, também diz aí que não conhece, para nós irmos nos conhecendo aqui. Então, muito bem-vindo para quem já está aqui conosco ao vivo, Luciana, Camila, Ana, sejam bem-vindos, Igor, Maicon, show de bola, Dionice, Jamara, Jéssica, Rafaela, um grande abraço para a galera de Pernambuco, de todo Pernambuco aí, do Pará, Belém, São Luís do Maranhão, show de bola, Dionice, Geze, bacana, a galera do Mato Grosso do Sul, Campinas, Campinas deve ser Campinas, São Paulo, né? Bacana demais, Priscila, show de bola, galera, olha só. Como eu falei para vocês, o que eu percebi é que tem muitas coisas que travam a nossa aprovação quando nós estamos estudando para concurso público. E isso aconteceu comigo, tá? Isso aconteceu comigo também. Várias coisas podem atrapalhar, travar aí a nossa aprovação, tá? Muitas coisas mesmo. Dentre elas, olha só, alguns exemplos aqui simples que são conhecidos. Se você não tiver um bom material de estudos, concorda que se você não tem um material que tem os assuntos que vão estar na prova, provavelmente você não chegue bem preparado. Técnicas de estudos. Aqui eu falo de você saber resolver questões da forma certa, de você saber revisar, de você ter um bom plano de estudos, de você ter um ciclo bem estruturado, quando precisa ver lei seca, treinar simulados, fazer discursivas. Todos esses detalhes são importantes, dependendo da quantidade de tempo que você estuda. Olha só, um grande abraço para a galera de Minas, DF, Rio de Janeiro, Ceará, show de bola, um abraço para todos. Dependendo da quantidade de tempo que você já estuda para concurso público, sua dificuldade pode ser uma ou outra. Então, para quem está começando os estudos, pode ter uma certa dificuldade com relação à técnica de estudos, a escolha da área, quais matérias vai ter que estudar, mas isso você vai superar com o tempo, isso aí vai virar fichinha. Me diz aí no chat, há quanto tempo você estuda para concurso público? Ou se você está, Bruno, estou começando do zero, estudar uma semana, um mês, 6 meses, um ano, estudar 2, 3 anos, estudar 5 anos. Diz aí no chat, só para ter uma ideia, tá? Porque o que é que acontece? No final das contas, você vai perceber, tem muita gente que já estudou para concurso lá atrás, parou e está retornando agora. Aconteceu demais comigo de eu começar a estudar, não conseguia ter consistência e depois voltava. Pegava lá aquele balde que eu tinha chutado e ia voltar para os estudos de novo. Você vai perceber que no final das contas, uma das coisas mais difíceis para você conseguir ter aqui nesse mundo dos concursos é consistência. Consistência. Meu amigo, não são poucos os concurseiros, olha só, Camila começando agora, Camila e Yolanda começando agora. Você vai perceber que no começo você pode ter certas dificuldades com relação a como se organizar, mas depois isso vai ficar tranquilo para você. O grande lance vai ser você persistir nos estudos. Todos os anos, olha só, todos os anos, parei, estou voltando, Bruno César, comecei agora a Luciana. Todos os anos eu vejo dezenas, centenas, milhares de concurseiros que começam a estudar para esse nosso objetivo aqui de ser aprovado no concurso público. Por que é que a grande maioria desiste? Por que é que a grande maioria dos concurseiros desiste no meio do caminho? Para ser aprovado, é provável que nós tenhamos aí que mudar alguns comportamentos, que nós tenhamos que implementar alguns hábitos de estudos. E não é fácil. Olha só, eu, quando estava estudando, lá atrás, quando eu estava estudando, eu passei para analista tributário da Receita. Foi o primeiro concurso no qual eu obtive a aprovação, tá? Analista tributário da RFB. E aí, meu povo, eu passei, sabe quanto tempo sem conseguir estudar? 3 anos. E durante esses 3 anos, eu não queria estudar? Queria, mas não conseguia ter consistência. Eu começava, aí estudava uma semana, parava. Aí depois de 6 meses começava de novo, estudava uns 15 dias, parava. Eu não conseguia ter consistência nos estudos por 3 anos. 3 anos. Entre fevereiro de 2006, que foi quando eu fiz a prova de analista, que eu fui aprovado, e final de julho de 2009. Eu voltei a estudar em agosto de 2009. Só que eu só voltei a estudar porque já estava praticamente com o edital publicado. O concurso tinha sido autorizado há 3, 4 meses. E aí o que foi que aconteceu? Eu quebrei a cara, não deu tempo. Quando eu voltei a estudar, já era tarde. Eu até consegui ir para a segunda fase, mas não fiquei. Tive a redação corrigida, mas não fiquei dentro das vagas no final das contas. Não deu tempo. Então, você vai perceber... Para quem já está aí nesse mundo dos concursos, para quem já disse aí que já parou e já voltou, vai perceber que uma das coisas mais difíceis nos estudos é ter regularidade, é conseguir estudar todos os dias. Porque é o seguinte, você vai ter dias difíceis, você vai ter uma semana que não vai conseguir estudar, você vai ficar doente. E aí, em muitos momentos, você vai tentar desistir. Se você não resistir, você fica no meio do caminho. Você vai entrar nessas estatísticas que começam os estudos, mas que não chegam até a aprovação, tá? Então, como eu falei, é muito provável que para você ganhar consistência nos estudos, você precise mudar alguns comportamentos. E tem armadilhas, que nos atrapalham, que nos impedem de alcançar essas mudanças que nós queremos, tá certo? E aí é que nós começamos a falar aqui do nosso ponto principal da nossa live, tá? Quero que você preste muita atenção aqui. Se você entender esses inimigos da sua aprovação que nós vamos falar aqui hoje, tenho certeza que vai ser muito mais provável de que você siga na jornada, de que você consiga dominar esse processo, tenha consistência e chegue até a sua aprovação. Então, fica ligado aí, fica ligado porque vai ser muito bacana, tá? Porque é o seguinte, olha só, e para a galera que está ao vivo conosco, ou que você está assistindo depois dessa gravação, deixa aí a sua curtida, deixa o seu like e fica inscrito no canal para não perder os vídeos aqui, tá? Eu elenquei aqui alguns inimigos, olha só, algumas coisas que nos impedem de ter consistência nos estudos. Por exemplo, preguiça. Muitas vezes nós não conseguimos implementar as mudanças que nós precisamos por pura preguiça. Por quê? Porque o ser humano ele é preguiçoso por natureza. Nós tendemos a poupar energia. É muito melhor, imagina só, quando você acordar um domingão pela manhã, imagina aí, você acorda um domingo pela manhã, um climazinho chuvoso, ainda escuro, aí o seu despertador toca às 7 da manhã para você estudar em pleno domingo. Diz aí uma matéria que para você é complicada, uma matéria que você, da qual você não gosta, uma matéria que é braba, que é difícil para você aprender. Por exemplo, quando eu comecei a estudar para concurso, lá no início eu tinha muita dificuldade em contabilidade, tive dificuldade em economia, em estatística inferencial, muita gente tem português, raciocínio lógico. Então imagina você acordar no domingo pela manhã O despertador toca às 7 da manhã, ainda é escurinho, climazinho frio. Para você se levantar para estudar é muito melhor ficar preguiçando na cama. Você colocar um soneca e dormir mais 30 minutos, mais uma hora. Ou você ficar ali nas redes sociais, né? Tem vários motivos que tiram a nossa consistência dos estudos. Raciocínio lógico e informático, olha só aí a Holanda. E uma delas é a perda do autocontrole. Vitimismo. Tem gente que não tem confiança, que acredita que não é capaz de passar. Tem gente que não tem clareza do que quer e aí não consegue ter foco nos estudos. Tem gente que é muito perfeccionista. Ah, eu só vou começar a estudar quando eu estiver nessas condições ideais. Ou então hoje eu não vou porque isso e aquilo. Eu não vou conseguir minha hora exata de estudo, então não adianta eu estudar só uma hora. Tem gente que é procrastinadora. Algumas pessoas são dominadas por sentimento de negatividade, insegurança, medo, ansiedade, pessimismo. Tem gente que é porque não tem nenhum plano de estudos. E olha só, uma competência fundamental para você vencer essas tentações aí é o quê? O autocontrole. Então, se você quiser vencer aí, por exemplo, preguiça e procrastinação, o autocontrole pode te ajudar demais. Ele é fundamental para que você consiga vencer esses inimigos da consistência nos estudos, tá? É fundamental que você faça isso. A maioria das mudanças que nós precisamos implementar em nossas vidas envolve o autocontrole. Se você tiver um bom autocontrole e conseguir frear a preguiça, a procrastinação, várias dessas outras coisas que nós falamos aqui, você vai conseguir ter consistência nos estudos. Então, para nós não ficarmos nesse papo aqui muito teórico, deixe-me dar aqui um exemplo para vocês de quando é que o autocontrole está funcionando. Olha só, eu vou dar um exemplo aqui de outra área, para ver se nós conseguimos entender mais facilmente aqui. Imagina que você esteja tentando fazer uma dieta para perder ali 5 quilos, 10 quilos, sei lá, para você ficar com o corpo que você deseja, o corpo que você sonhou. E aí, geralmente, quando você começa uma dieta, o que que acontece? Pela manhã, cedo, você, no café da manhã, vai super bem. Faz a dieta bem direitinho, faz ali uma tapioca, come ovo, come queijo, não sei o que, tudo perfeito. Sai para o trabalho, leva uma fruta para fazer um lanche saudável no trabalho, nada de coxinha, de salgado ali com refrigerante. Aí no almoço, você vai até um self-service perto, come ali um peito de frango, com uma salada, um arroz integral, tudo funcionando perfeitamente. E aí, no decorrer do dia, você vai se estressando por conta do trânsito, às vezes um aborrecimento no trabalho com o seu chefe ou com um colega, o seu filho teve um problema no colégio ou ficou doente, a diretora lá da escola chamou o seu menino, você teve um problema com seu irmão. E aí o que é que vai acontecendo quando você vai tendo esses problemas no decorrer do dia? Você vai acabando o seu autocontrole. Aquele autocontrole que você estava de manhã, de se alimentar direitinho, levar uma fruta para o trabalho, no almoço comer salada com peito de frango e arroz integral, ele vai se acabando no decorrer do dia. Quando chega à noite, que você teve um dia cansativo, estressante, pesado, quando você chega a casa, o que é que você pensa? Nossa, eu estou aqui muito cansado, eu estou muito estressado, eu mereço uma pizza, eu mereço um sanduíche. É muito mais fácil você manter a dieta no começo do dia do que no final. Por quê? Porque você acabou o seu estoque de autocontrole. É o que a ciência chama de esgotamento do ego, tá? O que é o autocontrole? Perceba bem, diante disso que nós falamos, o que é o autocontrole? É a sua capacidade de regular as suas emoções e sentimentos e dessa forma você vai freando, impedindo que elas governem os seus comportamentos. Olha só, no começo do dia seu autocontrole estava show, você tinha vontade de comer na hora do almoço uma picanha bem gorda, assim, com um risoto, com muito queijo. E você foi freando aqueles desejos, freando aquelas suas emoções e sentimentos, porque o seu autocontrole ainda estava ok, você ainda tinha autocontrole para consumir. Quando você terminou de almoçar, aí apareceu aquela sobremesa, um bolo com a calda de chocolate, de Nutella e tal. E você, não, vou tomar aqui só o cafezinho. Seu autocontrole, show! Mas quando vai chegando no final do dia, que você vai acabando o seu autocontrole, o que é que você faz? Você chuta o balde e aí você sai daquele objetivo que você tinha. Então, olha só, perceba que nós temos dois aspectos importantes do autocontrole. Um deles é o planejamento consciente, que é justamente você substituir, que é você conseguir substituir esse calor dos afetos, a sua vontade ali de comer um doce, pela frieza da cognição, da razão. Não, eu não vou comer porque eu quero emagrecer, eu quero ficar com o corpo, que é o objetivo, daqui a tanto tempo eu quero me sentir bem com o meu corpo. Esse é o planejamento consciente. E o outro aspecto é a gratificação adiada, ou recompensa postergada, como a ciência chama. O que é isso? Essa gratificação adiada? É a sua capacidade... Presta muita atenção nisso aqui, olha só. O que é a gratificação adiada? É a sua capacidade de dizer não para algo que vai te trazer um prazer agora instantâneo, de forma imediata, para você dizer sim a uma gratificação maior lá na frente. Então, no nosso caso aqui, olha só, na hora do almoço, quando você diz não para aquela picanha zona gorda, gostosa, deliciosa, o que te traz mais prazer agora imediatamente? É uma picanha ou aquele frango com alface? O que é mais gostoso? O que é mais prazeroso? O que é que te traz uma satisfação imediata agora, uma gratificação neste momento? É a picanha. Só que, quando você tem a gratificação adiada, você diz não para isso aqui, para você dizer sim para algo lá na frente, que é você se sentir bem com o seu corpo, aqueles 5, 10 quilos que você quer perder. Percebe que você está trocando um prazer agora, imediato, por um prazer maior lá na frente? Então, quando você diz não para estas tentações, você está dizendo sim para o que você quer lá na frente. A mesma coisa é com os estudos. Quando você diz não para maratonar um Netflix no final de semana, você está dizendo sim para os seus estudos. Quando você diz não para passar uma hora na rede social, no Instagram, rolando feed, olhando fofoca de Big Brother, você está dizendo sim para os seus estudos. Então, isso é a gratificação adiada. Esses são os dois aspectos do autocontrole. Deu para entender o que é o autocontrole? Porque agora nós vamos entrar no outro ponto importante aqui da nossa live, tá? No outro ponto importante aqui do nosso tema. Deu para entender? Só diz aí no chat se sim ou não, se deu para entender ou não do que é que se trata o autocontrole e como é que ele funciona. Só tem um problema com relação a esse danado aí do autocontrole, que é o quê? Ele é um recurso escasso, como eu acabei de falar. Ele é como se fosse um tanque de gasolina que você tivesse. Você tem um determinado estoque de autocontrole. Começou o dia, meu tanque de autocontrole está lotado, então eu consigo ir freando os meus impulsos, eu consigo ir dizendo não para aquelas minhas vontades imediatas, para eu ir dizendo sim para os meus estudos, que eu vou desfrutar de um prazer maior lá na frente da minha aprovação. Só que à medida que você vai usando esse estoque de autocontrole, ele vai acabando, e na hora que acaba, é a hora que você tende a chutar o pau da barraca e que você não faz mais aquele planejamento consciente, aquela gratificação adiada. Deu para entender? E aí nós vamos ver o quê? Que é o que a ciência chama, nesse momento que acaba o autocontrole, de esgotamento do ego, tá? Isso que nós estamos falando é baseado em estudo científico, tá, pessoal? Então, show de bola, Yolanda, deu para entender? Cristina, Camila, Narciso... Gesser, obrigado, Gesser, muito obrigado aí pra galera que dá o feedback, bacana demais interagindo aqui pelo chat, tá? Então, vê só, o que é que nós vamos O que é que nós vamos ver agora? O que é que nós vamos ver agora? Nós vamos ver aqui os 6 principais motivos, que acabam o seu estoque de autocontrole. Será se você saberia dizer o que é que acaba com o seu autocontrole? O que é que acaba com o seu estoque? O que é que te leva ao esgotamento do ego? Esses motivos que nós vamos falar aqui, eles levam sua mente a ficar esgotada e acaba sabotando essas mudanças que você precisa implementar em sua vida. São armadilhas que vão dificultar o seu projeto, a sua consistência nos estudos. E a partir do momento em que você entender essas armadilhas, o que é que pode fazer você escorregar aí numa casca de banana, isso vai ajudar, isso vai te ajudar a evitar essas armadilhas e, consequentemente, tem uma chance maior de você conseguir alcançar aí a sua aprovação, tá certo? Show de bola! Bem difícil ter esse autocontrole o tempo todo, né, Cristina? Show de bola, é verdade, é difícil. Ele é um recurso escasso, foi o que nós acabamos de ver, ele vai se esgotando, tem uma hora que você não aguenta mais. Nós vamos ver justamente quais são esses motivos que potencializam, que aceleram o fim do autocontrole. Show de bola? Bacana, pessoal? Então vamos lá. Vamos avançar aqui no nosso tema, tá? Vamos para... São 6, tá? Nós vamos falar de 6... Nós vamos falar aí de 6 motivos, 6 armadilhas que vão esgotando o seu autocontrole, tá certo? E olha só, para a gente falar do 6º aqui, vamos falar do 6º. Nós vamos começar aqui do 6º, depois nós vamos até 1. Vamos falar do 6, do 5, do 4, 3, 2, 1, tá? Então, olha só, algo que acontecia comigo na época que eu era analista da Receita. Olha só o que era que acontecia comigo. Alguém aí estuda e trabalha? Quem estuda e trabalha ou quem só estuda? Diz aí no chat. Só estuda ou estuda e trabalha? Só estuda entre aspas, né? Porque estudar por si só, meu amigo, já é um trabalho muito pesado. Aí nem se fala. Quem trabalha e estuda tem uma missão mais braba ainda, sem sombra de dúvidas. Então, olha o que acontecia comigo. Eu chegava do trabalho, na época que eu era analista da Receita, por volta das 18 horas. Chegava por volta das 18 horas. E aí, eu ia tomar um banho, jantava. Ariane só estuda, show de bola, ótima live, valeu. E que nerd, né? Estuda e trabalho, Rafaela, show de bola, bacana. Estuda e trabalho, Fernanda. Estuda mais trabalho, Renato. A maioria da galera aí estudando e trabalhando, né? Camila, Tiago, olha só, a grande maioria da galera estuda e trabalha. Show de bola. Olha só, estou desempregada, há 4 dias estou estudando, de 7 às 17 com intervalos, trabalho e estudo. Então, olha só, só estudando no momento, galera, lembra aí de deixar o like, deixar a curtida no vídeo, tá? E ficar inscrito no canal. O que era que acontecia comigo? 18 horas eu chegava do trabalho, tomava um banho, jantava. Religiosamente, às 19 horas, eu me sentava para estudar. 19 horas eu estava sentado para estudar. Sem brincadeira, bastavam 5 minutos. Em 5 minutos, eu estava praticamente dormindo sobre os livros. Os meus olhos pesavam, dava um sono tão grande que eu não conseguia me concentrar, eu não rendia. Sério, não durava 5, 10 minutos, eu estava querendo dormir em cima dos livros. Não tinha condição de estudar. Não dava, eu tentei várias vezes. Não dava. E aí, o que foi que eu comecei a fazer para conseguir estudar? Porque eu só tinha à noite, durante o dia eu estava trabalhando. E na hora que eu ia começar a estudar, 19 horas era o horário que eu ia começar a estudar, eu estava com um sono gigantesco e não conseguia render. Então, eu comecei a dormir. Eu botava ali, teve uma época que eu estava dormindo 1 hora, no relógio mesmo, no despertador. Eu acordava 20 horas. Nesse período aqui, eu descansava, ficava zerado, e aí eu comecei a estudar 8 horas. E aqui, de 8 horas, eu ia até 11h30, meia-noite. Eu ia até 11h30, meia-noite, que era o horário em que eu parava, dava umas 3 horas e 30 minutos de estudos por dia, de segunda a sexta. Então, o que acontece é que o primeiro ladrão de autocontrole que faz você cair nas tentações é o cansaço. Não dá para você ter disciplina, não tem disciplina que sustente isso, meu amigo. Você todo dia querer começar a estudar na hora que você está mais cansado. Não coloque na conta do seu autocontrole uma mudança que exige disciplina. Estudar para concurso exige muita disciplina. Não adianta você botar na conta do autocontrole quando você está extremamente cansado, querer que a disciplina funcione. A melhor arma contra o cansaço é o descanso, não tem jeito. E geralmente, o cansaço vence o autocontrole e você não vai conseguir implementar as mudanças necessárias, tá? É fundamental que você tenha regularidade. Olha só, o que estava acontecendo comigo era que eu queria estudar 4 horas e meia por dia. Sendo que para eu estudar 4 horas e meia eu ficava muito cansado. Eu passava 4 horas e meia morrendo de sono, cansado, desconcentrado. Quando dava no final do dia, o meu rendimento, a minha produtividade era muito baixa. Olha só, é muito melhor, e aí você tem que encontrar a sua forma. Em vez de você estudar, me diz uma coisa, o que é melhor? Você estudar 4 horas e 30 ou 3 horas? Agora, 4 horas e 30, como era a minha situação? Extremamente cansado, com sono. Às vezes eu passava 4 horas ali na mesa, quando terminava de estudar eu percebia que não tinha rendido nada, não assimilava, não estava concentrado, não estava focado. Então aquelas 4 horas e 30 não tinham adiantado quase nada. Ou é melhor eu dormir 1 hora a mais, 1 hora e meia a mais. Essa 1 hora e meia aqui, em vez de eu acordar tal hora, eu vou descansar, eu vou dormir mais cedo. Dorme 1 hora a mais e estuda só 3 horas. Agora, essas 3 horas aqui, você descansado, sem sono, conseguindo focar efetivamente a estudar durante aquelas 3 horas. Meu amigo, é muito melhor você estudar 3 horas de forma descansada e concentrada. Sua produtividade vai ser infinitamente maior. Então, o primeiro inimigo aqui, o primeiro inimigo que nós falamos aqui, nós estamos falando as armadilhas, né? Quais são as armadilhas os principais motivos que esgotam o seu autocontrole? O primeiro deles é qual? É o cansaço. Não adianta você planejar para estudar em um horário que você está extremamente cansado. Ainda mais se você não tem o hábito. Descobre uma forma de descansar nesse seu tempo. Se você teria 4 horas para estudar e está extremamente cansado, tira 1 hora para dormir. Ou dorme mais cedo, ou então faz como eu fazia. Eu dormi 1 hora antes de estudar. Meu amigo, eu ficava tão descansado, sério. Eu ficava tão descansado que quando dava 11h30, meia-noite, eu ia dormir porque eu sabia que no outro dia eu tinha que acordar cedo para ir trabalhar. Se não, eu conseguia render ainda mais. Mas aí eu fui descobrindo o meu ponto ótimo. Detalhe, olha só, uma última observação aqui para nós passarmos para o ponto 5. Quando eu estava em um período deixa eu colocar aqui no cantinho, ó, só para vocês terem uma ideia de como eu ficava descansado quando eu dormia essa horinha. Quando eu estava num período pré-edital, eu estudava mais ou menos 3 horas e meia de segunda a sexta, que eram os dias que eu trabalhava. Que esse horário ia mais ou menos ali de 8 à meia-noite, de 20 horas até às 0 horas, dava 3 horas e meia líquida mais ou menos. Agora, quando eu estava no pós-edital, olha só para ver como a nossa capacidade é muito maior. Nós aguentamos muito mais pancada do que nós imaginamos. Quando eu entrava no período pós-edital, eu ia de 8 até as 2 horas da manhã. dormindo aquela minha uma horinha aqui, ó. Cadê aquela uma horinha de sono que eu tinha aqui? Aquela uma horinha de sono. Eu ficava tão descansado que eu ia dormir aqui, mas eu ainda tinha energia. Eu dormia porque eu sabia que no outro dia tinha que trabalhar e que é uma rotina de médio e longo prazo. Aqui, como eu estava no pós-edital, aí eu esticava mais. Aqui dava mais ou menos umas 5 horas líquidas de estudo no pós-edital, tá? Então, você tem que arrumar uma forma de burlar o cansaço. Para burlar o cansaço não tem outra saída, é descansar. Esse é o seu primeiro, inimigo aí da aprovação. Show de bola? Vamos para o segundo ponto aqui. Ficou claro, pessoal? Ficou claro aqui o primeiro? Só se ficou claro, só diz aí sim, Bruno, entendido, coloca um joinha, ou então diz não entendi, coloca um joinha para baixo aí só para eu saber se tá tudo claro, porque é um tema que é mais espinhoso, é um tema que a gente não vê muito o pessoal falando aqui na internet. A gente fala muito de questões, de revisões, de ciclo de estudos, né? Mas esse tema aqui é um tema diferente, então eu ia ficar muito feliz se vocês entendessem e conseguissem usar isso para melhorar os estudos, para que você tenha mais consistência, para que você consiga frear esses impulsos, para que você consiga dizer não para esses desejos imediatos e dizer sim para a sua aprovação, que é o seu grande projeto que pode mudar a sua vida. Show de bola? Bacana? Vamos lá. Show de bola, Roberto. Show de bola, Camila. Sim, bacana. Beleza demais. Então, vamos lá. Vamos para o ponto 2. Inclusive, galera, se você tem algum amigo que está na batalha e no mundo dos concursos há muito tempo, que sofre, que para, volta, recomeça, depois compartilha esse vídeo com ele. Manda o link aí para ele, que pode ajudá-lo aí na aprovação, né? Entendido? Jéssica, Luciana, show de bola, bacana. Ponto 5, olha só, vamos pro ponto 5 aqui, vamos voltar até 1. Uma coisa que acontece muito comigo também, e que eu vou querer saber se acontece com vocês, é o seguinte: já tentou estudar com fome? Você já tentou estudar com fome? Fome e sede? Eu, pelo menos, quando eu estou com fome, eu fico estressado pra caramba. Eu, quando eu estou com fome, eu fico muito estressado. Eu não consigo me concentrar, eu não consigo fazer nada. Quando você está com fome, quando você está mal nutrido, o seu autocontrole fica muito ruim. Meu amigo, quer fazer eu perder o autocontrole é eu ficar com fome. Então, vê só. Se você não está bem alimentado, a tendência é que você não consiga tanto se concentrar nas suas atividades, que você vá perdendo o seu autocontrole e vá acabar abandonando aí os seus projetos. Então, é fundamental que você esteja bem nutrido. O segundo fator que faz você perder o seu autocontrole é a má nutrição, tá? É a má nutrição. Inclusive, quando você se alimenta, eu não estou falando só de você estar de estômago vazio, mas às vezes, quem aí já depois do almoço, olha aí, depois do almoço, o que é que era comum às vezes também acontecer? Se você come uma comida ali, um almoço muito gorduroso, se você come uma carnezona gorda, uma feijoada, o que é que acontece? A tendência é que depois do almoço você sinta também um sono bom. Porque quanto mais gorda a comida, mais é difícil ser feita a digestão, mais o seu sangue vai ter que ir lá para o intestino para digerir tudo aquilo que você papou. E aí, quando o sangue desce, sai de todo o corpo, vai lá para o intestino para ajudar na digestão, o que acontece? Falta oxigênio e você sente um sono, um cansaço, uma indisposição depois do almoço, né? Então, a má nutrição é outro fator importante que esgota o seu ego, que esgota o seu autocontrole, que dificulta a implementação das mudanças que você precisa. Inclusive, anota isso aqui para a sua vida, tá? Tem um tripé aqui que é fundamental para toda a sua vida, para qualquer coisa que você queira fazer, para você ter alta performance na sua vida, qualquer coisa que você queira, um dos 3 pilares para você ter uma boa qualidade de vida são sono, alimentação, certo? E atividade física. Essas 3 coisinhas aqui, meu amigo, são fundamentais para você ter uma boa qualidade de vida, tá? Essas 3. Então, fica muito ligado aí nesse 4º ponto aqui que vai tirar o seu autocontrole, tá? Esse, no 5º que nós falamos, esse 4º aqui é muito importante, muito bacana. Isso aqui você pode adaptar no seu plano de estudos perfeitamente, para que você consiga ter um melhor desempenho, tá? Imagina uma coisa aqui. Eu perguntei, pouco tempo atrás, qual era a disciplina que deixava você... A disciplina que deixava você estressado, a disciplina que traz mais dificuldade. Uma disciplina que não é fácil para você, que toda vida que você vai estudar, sua cabeça fumaça. Qual é a disciplina que quando você vai estudar... a sua cabeça fumaça, pega fogo, que você cansa muito mais rápido? Não tem algumas disciplinas que quando você está estudando, você perde a concentração mais rapidamente? Tem. Falei alguns exemplos. No meu caso era contabilidade. Logo que eu comecei a estudar contabilidade, o negócio tinha horas que fritava a cabeça, principalmente quando eu estava estudando ali PDF de uma matéria difícil, tá? Então, olha só, preste atenção aqui. Você passar a semana, muita gente aqui trabalhando e estudando, ou só estudando, só estudar já é muito cansativo. Aí imagina aqui, sexta-feira, sextão, nossa, sexta-feira à noite, quando todo mundo tá saindo ali para os barzinhos, para tomar uma e tal, e você lá estudando. Aí vamos supor que você estuda à noite, e você começa a estudar às 7 horas, e estuda de 7 até às 23 horas, por exemplo. Aí você estuda ali uma matéria de 7 às 9 e depois estuda outra ali de 9h15 até às 23 horas. Aí imagina aí, você já vem da semana toda muito cansado por conta do trabalho e dos estudos. E a última matéria que você vai estudar aqui no seu bloco de estudos é justamente essa matéria muito difícil. No exemplo que eu dei aqui para mim, contabilidade. Aí no caso do Joey, português, do Igor, economia, contabilidade e estatística, raciocínio lógico para Gilda. Meu amigo, a probabilidade de você não conseguir render aqui é muito maior. Estudar uma matéria nova, difícil, para ler um PDF de uma disciplina que você não consegue entender, sexta-feira à noite, o seu autocontrole vai se esgotar muito rápido, tá? Então, é muito importante você fazer esses ajustes, porque... o 4º ponto aqui, eu vou denominar aqui, ó, de falta de familiaridade. Que no nosso caso aqui são assuntos difíceis, matérias pesadas. Aí o que é que você faz? Você se organiza para matérias que são mais complicadas para os seus estudos, coloca mais para o começo da semana, ou então para o início do dia, para o início dos seus estudos. Deixa para o final do dia, para quando você estiver mais cansado, que o seu autocontrole já estiver se esgotando. Sabe o que é que você faz? Você coloca algo que seja mais tranquilo para você, que seja mais familiar. Que, por exemplo, uma matéria que você domina, ou fazer revisões, ou fazer questões, uma matéria que você domina. Percebe que o fato de você conhecer essas armadilhas aqui que nós estamos mostrando faz você se adaptar, você se organizar para minimizar o risco de você cair nesse esgotamento do ego, de você esgotar o seu autocontrole. Se você deixa para estudar na sexta-feira, no último horário, uma matéria altamente difícil, a probabilidade de você chutar o pau da barraca, não, eu estou cansado, agora eu vou tomar uma cerveja aqui para dormir, amanhã eu estudo, é muito maior do que se você deixar uma matéria, opa, não, agora é resolução de questões de uma matéria aqui que geralmente eu tenho um índice de acertos bom, é só uma revisão por questões. Há mais chance de você render ali naquele momento. Show de bola? Deu para entender? Ficou claro aí, pessoal? O ponto 4 aqui que nós falamos, a falta de familiaridade também faz você perder mais rapidamente o seu autocontrole. É uma outra armadilha aí que você deve evitar, tá certo? Show de bola? Vamos para o nosso ponto de número 3, a nossa armadilha 3 aqui. Outra coisa que esgota a nossa mente são aflições emocionais. Então, se você está muito triste, se você está passando por problemas, se você está ansioso, qual é o pensamento que vem quando você está dominado por aflições emocionais? Qual é o pensamento que vem à sua cabeça? Não. Você passou um dia ali todo estressado, seu chefe voltou um trabalho que era para você fazer, disse que você fez um negócio errado, você chega em casa com a cabeça estourando. Meu amigo, o pensamento que vem à cabeça é o seguinte: depois dessa paulada que eu levei, eu mereço ir pro bar ali, vou tomar uma, vou sair com meus amigos. Ou então, no exemplo que nós demos lá, eu mereço comer uma pizza, eu mereço comer esse sanduíche, eu vou fazer porra de dieta, eu quero saber disso. Eu mereço, eu tô aqui muito pesado. Então perceba que aflições emocionais, olha só, aflições emocionais, como eu falei, ansiedade, estresse do dia do trabalho, problemas, tristeza, elas esgotam o seu autocontrole muito mais rapidamente. Então não tem jeito, a melhor coisa a se fazer aqui é tentar melhorar o seu humor, e aí é fazer algo que você gosta ali antes de tentar começar a estudar. Você ter um contato com uma pessoa importante ali, com alguém da sua família. Vocês já perceberam que às vezes você sai do trabalho altamente estressado, mas quando você chega em casa que você encontra o seu filho, dá um abraço, o filho vem correndo ali para te abraçar, chega, muda o seu astral? Já perceberam isso? Que quando você está triste, você tem uma tendência de achar que tudo vai dar errado, e quando você está num momento mais feliz, você tende a esperar um futuro melhor. Então a melhor técnica quando você está passando por essas aflições emocionais é você tentar melhorar o seu humor. O que é que ajuda muito a melhorar o humor? Olhar para a natureza, assistir a uma série, meditar, fazer algo que você gosta. Se é um problema crônico, aí talvez você precise buscar ajuda, né? Aí é outra coisa. Mas as aflições emocionais, elas nos tiram muito rapidamente o nosso autocontrole, tá? O nosso autocontrole. Ponto número 2, e esse aqui é muito importante, tá? Olha só, o que é que nós temos que pensar aqui, outra coisinha. Uma coisa que eu vejo, e que eu fazia, tá? Que eu vejo muita gente fazendo, é ficar focando que estudar é muito difícil. Ah, eu vou ter que estudar essa matéria, nossa, isso é muito complicado, isso é muito cansativo, isso é problemático. A pessoa já começa focando no que é ruim. E aí eu tenho uma pergunta aqui para te fazer, tá? Me responde com toda sinceridade. Pode responder aí no chat ou nos comentários se você está assistindo a esse vídeo aqui depois. Você precisa mesmo estudar? Você tem alguma outra opção que não seja estudar para você mudar de vida? Por que é que você está estudando? Você está estudando porque provavelmente você quer melhorar de vida, quer ter uma remuneração melhor, quer ter uma estabilidade, não gosta do seu trabalho atual, ou tá desempregado, ou você quer melhorar as suas condições de vida, ou você está desempregado, ou você quer dar condições melhores de vida para sua família, quer fazer uma viagem, quer ter grana para isso, para aquilo. Porque se você não tem outra opção, se você tem que estudar, qual a utilidade de você ficar focando no negativo? Para que é que serve? Você, antes de começar a estudar, já ficar falando: ah, isso é muito cansativo, nossa, isso é muito chato, nossa, isso é muito ruim. Preciso e não tenho opção, eu necessito. Não adianta de nada, a sua mentalidade é muito importante. Você ficar focando nisso, que vai ficar cansado, só vai servir para você realmente, de fato, ficar cansado. É o que a ciência chama de fadiga ilusória, é uma profecia autorrealizada. Não adianta de nada, então você tem que focar no positivo, é o mesmo princípio do efeito placebo. Vocês já ouviram falar no efeito placebo? Que às vezes você está com dor de cabeça, você toma um comprimido que é de farinha, não tem nada, mas você pensa que aquilo vai te ajudar a passar a sua dor de cabeça e a dor de cabeça realmente passa. Da mesma forma que tem um efeito placebo, tem um efeito nocebo. Quando você mentaliza que uma coisa vai ser cansativa, que vai te dar trabalho e que é ruim, aquilo acaba se concretizando, que é o caso aqui da fadiga ilusória. Então, meu amigo, o seu foco tem que ser o seguinte: essa tarefa que eu vou fazer hoje, esse ciclo que eu vou cumprir agora, vai me deixar mais perto da minha aprovação, vai me deixar mais perto de quem eu quero ser daqui a 1, 2 anos. Essa tarefa é um desafio, eu gosto de desafio e eu vou vencer essa porra aqui, eu vou cumprir, eu vou estudar essa matéria, eu vou aprender isso aqui. Eu vou estudar as 2 horas que eu tenho de meta hoje. Foca no positivo, isso muda muito esse lance do seu autocontrole, tá certo? Isso é fundamental, não fica focando no negativo, não fica gastando sua energia com isso, tá? Show de bola? E o nosso ponto de número 1 aqui, eu nem anotei aqui, deixa eu anotar aqui só para ficar registrado, né? Qual é aqui o ponto 2 que esgota o seu autocontrole, que é qual? Focar. Focar aqui no problema ou na dificuldade. Quando você fica focando só no problema ou na dificuldade, isso vai esgotar muito mais rapidamente o seu estoque de autocontrole, tá? E agora o nosso ponto de número 1, importantíssimo, tá? Importantíssimo, esse é fundamental aí para qualquer concurseiro que queira ser aprovado. Show de bola? Beleza, vamos lá para o nosso ponto de número 1, o último ponto. Pessoal, tá claro? Tá dando para entender aí esses pontos, todos esses pontos que nós falamos? Diz aí no chat se tá claro, se tá dando para entender, tá? Só para ver se deu realmente para a galera curtir, se deu para entender, tá? Olha só, qual é o último ponto aqui, o ponto 1 que eu coloquei para nós analisarmos? Todos nós que entramos aqui nesse mundo dos concursos, nós temos que ter ciência do seguinte. Por mais que você tenha começado a estudar em um momento em que as condições estejam perfeitas, as dificuldades vão surgir. Meu amigo, não tenha dúvida, os concursos vão te bater. Vai ter dia que você vai estar muito cansado e não vai conseguir estudar. Como eu acabei de falar, o que é que o cansaço faz? Ele diminui o seu autocontrole. E aí tem uma tendência maior de você não conseguir cumprir aquelas mudanças necessárias para você estudar. Vai ter dia que você vai estar doente, que você não vai conseguir estudar. Vão vir as reprovações, os concursos vão te bater forte. Quando vem uma reprovação, muitas vezes é aí que o pessoal desiste. Eles não olham para toda a evolução que tiveram, eles só pensam que era para eu ter passado, não consegui, aí desiste. Então, se você não tem muito claro na sua mente o que é que você quer, por que é que você está estudando, quando você começar a levar essas pancadas, quando começarem a surgir os dias difíceis, você vai desistir no meio do caminho, meu amigo. Por isso que é muito importante você saber por quê, você pode até me dizer aí no chat, por quê, por qual motivo e para que você está estudando para concurso público. Por que é que você está estudando para concurso? E para que você está estudando para concurso? Você sabe por que é que você está estudando para concurso? E por que e para que você está estudando? Porque se você está estudando para concurso público e não acredita nesse projeto, se você acha que é melhor empreender, que tem outra coisa melhor, você está estudando, mas pensando em fazer algo de diferente, meu amigo, na hora que os concursos começarem a te bater, na hora dessas dificuldades, você vai pular fora, tá? Você vai pular fora. Como diz, tem uma um pensamento de um filósofo alemão que eu gosto muito, que é do Nietzsche, que ele diz o seguinte: aquele que tem um porquê para viver pode suportar quase que qualquer como. O que é que ele quer dizer com isso? Que se você sabe muito bem por quê e para que você está fazendo alguma coisa, por mais que surjam as dificuldades, as adversidades, as oposições, aquelas contrariedades que vão surgindo no dia a dia, vai fazer você superar tudo isso. E você vai se... Porque tem algumas pessoas que mesmo diante de todas essas pancadas que levam da vida, continuam seguindo em frente. Porque elas têm muito claro na mente o que é que elas querem. Elas sabem por que é que elas estão fazendo aquilo e para que elas estão fazendo aquilo. A ciência diz que se você está fazendo uma coisa e pensando em outra, o nome disso é dissonância cognitiva. Só a letra que não é muito boa, né, pessoal? Dissonância cognitiva, tá? Dissonância cognitiva. É você estar fazendo uma coisa, mas sem acreditar naquilo, achando que tem outra coisa melhor. Na hora que vierem os dias difíceis, o que é que vai acontecer? Você vai desistir. Por isso que eu sempre falo para os meus alunos: professor, eu estou muito cansado, eu estou sem motivação. Aí eu pergunto para ele: por que é que você começou a estudar para concurso público? Se lembra aí. Ah, é porque meu chefe é muito escroto, minha remuneração é baixa, porque eu queria dar condições melhores de vida para o meu filho, para minha filha, para o meu esposo, para minha esposa. Eu queria poder viajar, eu queria poder ir a um restaurante bacana, sentar e pedir uma comida, uma bebida. Se você parar de estudar, esses problemas vão ser resolvidos ou eles vão continuar lá? O que eu percebo é que muita gente chuta o balde, mas depois vai atrás de pegar esse balde, porque percebe que a vida continua lá daquele mesmo jeito. É claro que para nós alcançarmos um projeto de médio e longo prazo, nós vamos ter que pagar um preço. Você vai ter que abrir mão de muita coisa, você vai ter que renunciar, você vai ter que dizer não para várias coisas que te dariam prazeres imediatos, como dormir um pouco mais, ficar no Netflix, jogar videogame, estar com seus amigos no futebol, ir à praia, ir ao cinema, fazer algo que você gosta para estar estudando para concurso. É aquilo que nós chamamos lá atrás de gratificação adiada. O autocontrole faz com que você abra mão de um prazer imediato para você desfrutar de um prazer maior lá na frente. O estudo não te traz um prazer imediato agora. Então é doloroso muitas vezes você dizer não para aquilo que é gostoso nesse momento, para você dizer algo que na verdade vai ser doloroso. Você sentar a bunda na cadeira e estudar não é algo agradável, mas é isso que vai trazer o futuro que você quer. É isso que vai trazer a vida lá na frente que você sonha, que você tanto deseja. Porque, olha só, a pior coisa do mundo é você, daqui a alguns anos, estar arrependido de não fazer o que era preciso para alcançar a vida que você sempre sonhou. Você está insatisfeito, mas não querer pagar o preço. Eu vi uma vez uma frase de eu acho que era um católico italiano, que ele dizia mais ou menos assim: a pior traição que existe é você saber o que é preciso fazer para ter aquilo que você quer e não fazer, e não implementar. Então, é muito importante você saber por que é que você está estudando para concurso público e para quê. Para você não estar aí, que você não esteja em dissonância cognitiva. É como se você estivesse batendo de frente, fazendo uma coisa, mas pensando em outra. Ah, eu estou estudando aqui, mas eu acho que isso não tem futuro, não. Não faça isso, pelo amor de Deus, porque vai acabar o seu estoque de autocontrole muito rapidamente, tá certo? Então nós falamos aí dos 6 principais motivos que são armadilhas que esgotam seu autocontrole e que vão fazer você não conseguir implementar aquelas mudanças que são precisas. Nós já vimos que o autocontrole nos ajuda a superar aqueles inimigos, como preguiça, procrastinação. E ele é um recurso escasso, a gente vai consumindo no decorrer do dia. E tem algumas coisas que potencializam, que fazem com que o nosso autocontrole se esgotem mais rapidamente. E aí nós vimos esses fatores: cansaço, má nutrição, dissonância cognitiva, falta de familiaridade. Falamos de 6 no total aqui desses aspectos, tá certo? Tem outros? Tem. Por exemplo, Tem um outro fator muito importante para a mulherada que faz o autocontrole diminuir muito mais rapidamente, que é a TPM, são as variações hormonais. Tem também frequência cardíaca. Quem tem muita variação na frequência cardíaca tende a perder o autocontrole mais rapidamente. Quer ter uma vida cardíaca regular? Eu falei dos 3 principais fatores, sono, atividade física e alimentação. Então perceba que eu falei dos principais aqui. E tem outros aspectos que vão também ser armadilhas aí para nossa aprovação, como por exemplo a autoconfiança. A autoconfiança, você saber que você é capaz, é fundamental. Nós podemos até fazer uma live depois sobre autoconfiança. Tem muita gente que não acredita que é capaz, que é o que nós chamamos aí de... que é o que a ciência diz, que essa pessoa já perdeu a confiança em si mesmo, que é o desamparo apreendido. A pessoa não acredita mais que é capaz. E tem como nós recuperarmos essa autoconfiança. Nós podemos até fazer uma live aqui depois, se vocês acharem um tema interessante. Tá certo? Show de bola? Deu para entender? Espero que tenha curtido. Se gostou, deixa o seu like, deixa a sua curtida. Segue lá o Prof. Bruno Bezerra, tá? No Instagram, todos os dias. Aqui no YouTube também eu gravo vídeos para vocês sobre esses assuntos, sobre técnicas de estudos, para que vocês cheguem aí até a aprovação. E para a galera que quer ter o melhor material para estudar para concurso público, quem aprova aí todos os primeiros locais e que mais aprova o concurseiro no Brasil todo, cupomzinho de desconto, olha só, deixa eu colocar aqui esse cupomzinho para vocês, hashtag autocontrole, tá? 20% de desconto, válido até o dia 8/2, tá? Galera, me digam aí no chat, eu peço por gentileza para vocês dizerem se gostaram desse tema, se foi um tema que você acha que faz diferença aí na sua preparação para os concursos públicos, porque sendo, nós podemos fazer outras lives aqui sobre esses temas que mexem aqui com o seu emocional, com a sua capacidade, com a sua consistência nos estudos, com concentração, com produtividade, tá certo? Show de bola! Autoconfiança, muito bom, vamos fazer aí então, uma proposta boa aí, né? O Gessé, a Ariane, tem temática muito boa. A ciência mostra como é que nós perdemos essa confiança em nós mesmos e tem também técnicas, ferramentas para nós recuperarmos essa autoconfiança, tá certo? Show de bola, bacana. Me cobrem, tá? Me cobrem lá no Instagram essa live. Vou falar com o pessoal aqui, com a coordenação, para nós fazermos uma live sobre autoconfiança. Mas de qualquer forma, eu me comprometo a gravar um vídeo, mesmo que nós não façamos live, eu me comprometo a gravar um vídeo sobre autoconfiança, sobre como recuperar a autoconfiança, e coloco ou aqui no YouTube ou lá no Instagram para vocês. Show de bola, bacana. Espero que tenham gostado desse nosso tema de hoje. Diz aí se gostou, tá? E o cupomzinho aí, hashtag autocontrole, 20% de desconto nos materiais. Para quem não conhece os materiais do Estratégia, nós temos 3 tipos de assinatura, né? Adorei, valeu Natália, valeu Mariana, foi ótimo, você é top demais, muito obrigado. Amei a live, valeu Lucas. Quem chegou no fim, galera, depois volta e assiste um pouquinho aí. Assiste, não assiste do início, é muito importante você entender a lógica desse negócio, como o autocontrole pode te ajudar, tá certo? Show de bola, Cristina, Rafaela, muito obrigado ao pessoal todo que deu o feedback aí. Live muito boa, show de bola, galera. Muito obrigado mesmo a vocês que ficaram até aqui e que gostaram aí da live, que deixaram as mensagens. Você tá assistindo depois, deixa aí nos comentários também, tá certo? Show de bola? Beleza, galera. Então, nós temos 3 tipos de assinatura, que podem ser de 1 ano ou de 2 anos, tá? De 1 ano ou de 2 anos. Eu vou explicar aqui para você quais são essas 3 assinaturas, tá? Deixa eu colocar nesse outro slide aqui, que vai ficar mais fácil de eu explicar o que é que tem em cada uma delas, o que é que você vai ter aqui nesses materiais, tá certo? Olha só, nós temos 3 tipos de assinatura, como eu falei. Nós temos a básica, assinatura básica, nós temos a premium e nós temos a platinum, tá? E nós temos aí a assinatura platinum. Na básica, você tem tudo que está daqui para cima. Olha só, você tem todos os cursos e videoaulas em PDFs, você pode tirar dúvida com o professor, resumos e bizus estratégicos, mapas mentais, marcações dos aprovados, PDF simplificado, monitor de performance, sistema de questões, Estratégia Cash, isso aqui já está incluso, tá? Você não vai pagar esse valor não. Se você fosse pagar só o sistema de questões, seria R$39,00, mas já vai estar incluso aqui, ó, para um ano, R$12 de R$99,90. Lembrando que tem um cupom aí de 20% de desconto, tá? Tem um cupom aí de 20% de desconto. E para 2 anos, R$12 de R$149,90. Na Premium, Bruno, o que é que tem a mais na Premium? Perceba que na básica, básico é só o nome, mas já tem todos os materiais aí para você estudar em PDF, vídeo aula, resumos, mapas mentais. Na Premium, olha só, você tem 5 ferramentas a mais aqui, tá? Você tem 5 ferramentas a mais. A trilha estratégica, alguém aí já conhece a trilha estratégica? O cupom você coloca hashtag, deixa eu voltar aqui rapidinho no cupom, ó, hashtag autocontrole, tá, Camila? Hashtag autocontrole aí. Trilha estratégica, que é um guia de estudos, é um roteiro completo que mostra o que é que você precisa fazer dia a dia. O que acontece às vezes é que você tem um material, mas não sabe como se organizar. Você não sabe o que estudar em cada dia, quando revisar, quando fazer questões. A trilha estratégica é um roteiro completo ali para aquele concurso que você quer fazer. Tá certo? Show de bola? O passo estratégico, ferramenta muito bacana para revisões de concurseiros intermediários e avançados. Tem as monitorias, as salas VIPs. Nas salas VIPs você pode tirar dúvida com o coach, tá certo? Show de bola? E a última, a mais completa, é a assinatura. Deixa eu voltar aqui para o slide, para o quadro, para ficar mais claro para você. É a Platinum, tá? Que essa daqui você paga mensal, R$499. Essa daqui não é assinatura, você só fica o tempo que quiser, você vai pagando mês a mês, tá certo? Que aí você vai ter aqui o acompanhamento do coaching, você vai ter um plano de estudos individual montado pelo seu coach, tá? Você tem correção de discursiva, comunidade Platinum, os aulões presenciais. Essa é a mais completa, você tem tudo que tem nas outras duas, e mais um acompanhamento do coach. Por exemplo, eu faço parte do time de mentores, de coach do estratégico. Hoje eu não tenho disponibilidade para receber novos alunos, estou com minha capacidade esgotada, mas tem vários colegas auditores fiscais, policiais, de tribunais, auditores de contas, de todas as áreas que você imaginar, para te acompanhar até a sua aprovação. Então vai ter alguém ali do seu lado, pegando na sua mão, dizendo exatamente o que é que você precisa fazer, como ir corrigindo os seus erros, como ir melhorando dia a dia, até você chegar à sua aprovação. Show de bola? Então, essas são as 3 modalidades de assinatura para você ter o melhor material à sua disposição. Show de bola, galera! Pessoal, vi que o pessoal está perguntando aí sobre dúvidas, sobre o cupom, hashtag autocontrole, tá? Aproveita o cupom, qualquer coisa, conversa com o pessoal no chat até às 20 horas, tem um chat aí de manhãzinha cedo até às 20 horas, pessoal aí online para responder, tirar todas as suas dúvidas, você vir estudar com o melhor material, com quem mais aprova. Quem quiser seguir nas redes sociais, tanto aqui no YouTube como no Instagram, joga aí Prof. Bruno Bezerra, que você vai ter aí dicas diárias de estudo, tá? Todos os dias eu coloco dicas de estudos aí para vocês. Se quiser seguir aqui no YouTube, vou colocar o link aí para vocês, ó. Deixa eu me procurar aqui no YouTube rapidinho, colocar o link aqui para vocês, para acessarem aí a página, segue aí a página do professor Bruno Bezerra, que todos os dias tem sacada de estudos para vocês, tá bom? Show de bola, pessoal? Cadê aqui? Vou botar a imagem aqui. Pronto, beleza. Coloquei aí no chat ou nos comentários aí o link para você seguir. Tamo junto nessa jornada. Espero que tenha sido proveitosa para você essa live, que te ajude a você ter mais autocontrole, implementar as mudanças necessárias para você chegar até a sua aprovação, tá certo? Um forte abraço, deixa a sua curtida, o seu like e até a próxima, se Deus quiser. Valeu!